O Mestre está aqui e te chama. Não por nossos méritos, não porque somos perfeitos, não porque somos capacitados, mas porque nos ama e deseja contar conosco na obra do seu reino. Nos chama por sua graça, para que nele sejamos santos, para através de nós anunciar sua palavra, para levarmos alento aos que sofrem, para conduzir as almas ao céu, para perdoar os pecados e trazer Cristo à terra, para levar a esperança em meio ao mundo marcado por tantas tribulações. A vocação é um dom que recebemos do Senhor, que fixou o seu olhar em nós e nos amou. Os jovens, se querem responder com amor, com generosidade, com largueza de coração ao chamado que Deus faz e querem ser padres, se querem ser, portanto, ministros da igreja, trabalhar, colocar toda a sua vida a serviço de Deus nos irmãos. É assim que nós vamos viver o amor a Deus e o amor ao próximo. O sacerdote vive esse mandamento de modo muito especial quando presta toda a sua vida aos irmãos, especialmente aqueles que mais sofrem. Deus está chamando, Ele chama e não para de chamar. Nós precisamos nos dispor. O que o seu coração busca? Qual caminho deseja escolher? Já pensou que Deus tem um propósito para a sua vida? Qual a sua vocação? Já pensou em ser padre? O Seminário São José, da Arquidiocese de Mariana, promoverá do dia 3 a 8 de janeiro de 2022 a Semana Vocacional. Tempo de discernimento, fraternidade e de escuta ao chamado do Senhor. Você, rapaz, que está concluindo o 9º ano, cursando o ensino médio ou que até mesmo já concluiu seus estudos e deseja fazer uma experiência profunda com o Senhor e discernir o chamado que Ele te faz, procure sua paróquia para realizar a sua inscrição ou entre em contato com a pastoral vocacional de nossa arquidiocese. O chamado que Deus faz é para todos, então é preciso uma resposta muito clara, decisiva, para servir os irmãos e irmãs, especialmente os que mais sofrem, como padres, como presbíteros, como sacerdotes do povo de Deus. Jovem, não tenha medo de fazer a vontade de Deus. Cristo não nos tira nada, Ele nos dá tudo. Não tenha medo de entregar o seu caminho nas mãos do Senhor. Vale a pena dedicar-se à causa de Cristo. Não tenha medo de entrar nesse caminho de discernimento. Seguir ao Senhor não vale a pena, vale a vida.